A bailarina, ela é linda, ela é elegante, ela demonstra ser tudo que é de mais perfeito na vida, quando nem sempre é isso. E, de repente, um deficiente, que entre aspas para a sociedade não é perfeito, pode ser uma bailarina perfeita? Quem me vê não pensa que eu faço balé clássico, sei lá. Porque eu não tenho aquele jeito delicadinho de bailarina, sabe? Sabia! E toda vez que eu ensaio, eu me arrepio. Principalmente quando sai tudo juntinho. Eu tenho vontade de parar a música. Ah, isso, deu certo. Vocês conseguiram. Quem vê eu dançando não pensa que eu sou uma pessoa insegura, mas eu sou. A hora da estrela vai chegar. Agora ninguém vai duvidar. Assim, o balé me fez, né? Eu me transformei depois que entrei no balé. Ela está pronta pra mudar a sua vida pra sempre.